Salve, salve você, meu caro amigo e minha cara amiga. Salve, salve você, concurseiro e concurseira. Aqui o professor Júlio Heiser, o seu mentor online, diretamente do Fox Concursos ao vivo e a cores para todo o Brasil, no projeto 70 dias em INSS. Segundou, 14 de novembro. E aí, 12 dias para a véspera do seu concurso, 13 dias para a sua prova. E ó, estamos aqui no gás total, né, a todo vapor. Eu já quero começar essa segunda-feira. Não vou nem ficar olhando reclamação de simulado, não, tá? Hoje eu tô muito empolgado. Por quê? Porque a partir de amanhã é só exercício de reta final. Graças a Deus, hoje a gente termina leis administrativas. Hoje a gente encerra essa parte teórica. Né? Vamos continuar com o curso de questões, lógico. Mas a partir de amanhã é só exercícios. Curso de questões Sebrasp e reta final. Curso de questões Sebrasp e reta final. Tá? Lembrando que reta final nós vamos ver duas vezes, tá? Duas vezes. E aí sim, é a parte teórica que nós vimos, é, já ficou, não ficou para trás, porque a gente vai usar ainda no dia da prova, né? Mas nós vimos a parte teórica, vimos previdenciário duas vezes e agora, né, nesses últimos dias, literalmente nessa reta final, o que nós vamos estudar é só o curso reta final, curso questões Sebrasp, reta final, curso questões Sebrasp, a super revisão depois para você, né, dar aquela, né, conferida nos conteúdos. E aí não podemos negar, né, a um consenso de que esse projeto 70 dias foi realmente o grande diferencial. O projeto 70 dias trouxe para você disciplina, trouxe para você organização, trouxe para você um acompanhamento, trouxe para você uma mentoria, né, trouxe para você aí uma forma de estudar com dicas, motivação e tudo mais, que eu tenho certeza fizeram a diferença na sua vida de concurseiro, fizeram a diferença na sua vida de estudos e mostraram para você que sim, é possível aumentar o seu rendimento, mesmo que você não acreditasse nisso. Mesmo que você não tivesse nenhum tipo de esperança em relação a isso, eu tenho certeza que você foi surpreendido, foi surpreendida aí por esse projeto. E ó, é muito legal ver as pessoas, né, que estão com a gente, né, ver as pessoas que estão acompanhando com a gente aí esses eventos, essas aulas, né, vocês todos que estão juntos nessa jornada, digamos assim. Isso é muito bom, isso é muito legal, isso é incomparável. Não existe uma palavra para definir, né, isso tudo que a gente experimentou nesses dias, isso que a gente passou nesses dias. Foi tudo muito, mas muito mesmo, interessante. Eu diria até que foi recompensador. Mas enfim, né, vai chegando aí os últimos dias, vai ficando mais emotivo. Aquela coisa, poxa, no dia 28 de novembro, né? Dia 28 de novembro, eu acho inclusive que no dia 28 de novembro a gente tem que bater um papo, só pode, né? A gente vai ter que bater um papo, né? Eu quero ver vocês comemorando, eu quero ver vocês aí dividindo a alegria, né, de um bom resultado, de uma boa prova, né? Dividindo a alegria aí de uma, da realização, da conclusão, na verdade, de uma etapa importante do seu trabalho. Lembrando que depois da prova vem o curso de formação, mas pelo amor de Deus, né? Prova objetiva é a parte mais complexa mesmo. Você vai passar na prova objetiva, curso de formação você vai tirar de letra, beleza? Mas vamos lá. Hoje, então, direito administrativo, leis, vamos fechar, né, essa parte das leis administrativas, da 9784 de 99. E aí vamos para o curso de questões da Sebrasp, regime jurídico único. Mas eu vou mostrar para você certinho o que a gente vai fazer aí. Lembra que ontem, né? Ontem é o dia do simulado. Eu percebo aí que, né, vocês têm feito, fizeram alguns comentários sobre o simulado aí, mas lembra que eu já avisei, ontem mesmo eu avisei para você. Ó, o simulado, eu não quero aí que ninguém venha reclamar de simulado, porque achou difícil, porque errou, porque não foi bem, porque estava muito complexo. Gente, é assim mesmo, é para treinar difícil. O treinamento tem que ser complexo, o treinamento tem que ser complicado mesmo, tem que ser difícil, tem que extrair o máximo de vocês. É isso. Beleza? Eu prefiro ver você meio aborrecido porque não foi bem no simulado, mas muito feliz no dia 27 porque foi bem na prova. Beleza? Combinado? Estamos de acordo? Fechou. Então vamos lá. O que a gente vai conferir hoje? Presta atenção aí, ó. 14/11, 12 dias, direito administrativo, a parte de leis, né? Parte de leis administrativas, vou colocar aqui leis administrativas, a 9784 de 99, vamos assistir ao todo 6 aulinhas aí, tá? 6 aulinhas, que é a parte de recursos, revisão, reclamação, prazos,
disposições finais. Como é que tá lá no curso? No curso tá aqui, ó. Recursos, uma aula, duas aulas, três aulas, tá? Revisão e reclamação, prazos e disposições finais. E até um desafio sobre processo administrativo no âmbito da administração pública. E aí, meu povo, a vantagem, a grande alegria, a grande satisfação é o quê? Que acabou a lei, as aulas de leis administrativas. Caramba, fechamos! E agora é só comemorar, porque vem questões Sebrasp, reta final. Questões Sebrasp, reta final. Você vai ver amanhã. Amanhã, aí no dia da nossa proclamação da República, você vai ver que nós entramos já nessa fase aí de assistir. E lembra que reta final a gente vai estar assistindo, vai conseguir assistir, vai conseguir visualizar e rever, porque o nosso cronograma foi preparado especialmente para isso, para intensificar, intensificar as dicas, intensificar o treinamento com resolução de questões nos últimos dias que antecedem a prova. Beleza? Tranquilo? Muito bem. E aí, então, leis administrativas, fechou. E o curso de questões do regime jurídico, lembra lá? Que eu já mostrei para você, ó. Você vai entrar, aqui no curso de questões da Sebrasp, beleza? E vamos procurar aqui, ó, regime jurídico, são 5 aulinhas. Você vai clicar aqui em regime jurídico, para o INSS, e são essas 5 aulinhas aqui que você vai assistir de resolução de questões. É resolver questões, 5 aulinhas resolvendo questões sobre regime jurídico. Lembra, que no último edital, eu já comentei isso algumas vezes, no último edital nós tivemos o regime jurídico, sendo basicamente um item do edital. Neste edital ele veio dentro de administrativo, que acabou estendendo ainda mais a disciplina. Beleza? Por isso que nós temos um curso de questões separado. Tá lá, regime jurídico, para você assistir o curso de questões sobre Sebrasp do regime jurídico. E ó, deixa eu colocar para você. Esse slide eu preparei para você olhar. A partir de agora, ou seja, amanhã já, o foco é exercícios e reta final. Foco, exercício e reta final. Tá? Exercício e reta final a partir de amanhã. Então vamos ver o dia de hoje como um dia muito importante. Um dia bem decisivo, tá? Um dia bem decisivo. Por que que é um dia bem decisivo? Porque a partir de amanhã, dia 15 do 11, eu vou até mostrar, talvez eu mostre. Será que eu mostro para você o que você vai ver amanhã? Não vou mostrar, mas eu posso dizer para você que vai ser o reta final de língua portuguesa e o curso de questões informática. Mas eu não vou falar, não vou dizer que amanhã você vai ver o reta final de língua portuguesa, duas aulas, e o curso de questões da Sebrasp informática, 6 aulinhas, eu não vou comentar isso não vou antecipar. Deixa só para amanhã. Beleza? Gente, mas ó, espero que você esteja empolgado, tá? Tanto quanto eu estou. Feliz como nós estamos, sabendo que o dever de casa está sendo feito. E hoje, bora lá, fechar o administrativo. Depois que fechar o administrativo, às vezes administrativas, ó, você comemora, tá? Estoura uma Coca-Cola, toma um Yakult, toma uma água mineral com gás, uma água tônica, sei lá, um Tang, para comemorar o fechamento desse ciclo. Beleza? E eu vou ficando por aqui. Papo bom é papo curto. E amanhã a gente se encontra às 8h30 com reta final e curso de exercícios. Até mais, tchau!